Quem não gosta de festa junina, não é verdade? Vamos começar então agora uma nova sequência didática com o tema Festa Junina. Será uma sequência de 3 aulas durante 3 semanas, tá certo? Uma aula por semana, como vocês já estão acostumados, com o tema agora Festa Junina, isso mesmo. Bom, tô aqui toda característica, né? Olha eu aqui, ó, toda bonita, de chapéu, de trancinha, tem pintinha, tô ó, com a minha roupinha xadrez, toda arrumada. Olha o nosso cenário que lindo, temos bandeirinhas, flores, chapéus, não é verdade? A festa junina, na verdade, ela é uma festa de uma cultura colorida, uma cultura alegre, divertida. Olha as músicas que animadas, escuta só. Legal, né? Vamos lá então para a aula de hoje. Na aula dessa semana, né, a aula de hoje, nós vamos começar então essa sequência didática. Eu vou deixar para vocês logo abaixo aqui 2 links de acesso pelo YouTube para vocês compreenderem um pouco mais como surgiu a festa junina. Qual é a cultura da festa junina? Vocês sabiam que a festa junina ela não foi criada aqui no Brasil? Isso mesmo, não foi criada aqui no Brasil, ela é de origem europeia. E uma mistura, né, que sofreu ao longo de anos, aí, de vários anos, uma mistura de várias culturas. Cultura africana, cultura dos índios, aqui dos indígenas. É muito legal, não é verdade? Saber que a festa junina ela foi criada a partir de várias culturas, de várias regiões diferentes. A festa junina que a gente conhece hoje, que só perde para o carnaval, isso mesmo. A festa junina no Brasil, ela é a segunda maior festa do Brasil, né? Só perdendo apenas para o carnaval aí, que é muito conhecido inclusive lá fora, né? Em outros países. Bom, o que a gente vai fazer na aula de hoje então? Após assistir os vídeos, né, dos links que eu mandei para vocês conhecerem um pouco mais sobre essa cultura, né? Mostrem para os seus filhos, permita que eles assistam, vá conversando com eles sobre essa cultura, sobre os pratos típicos, as músicas típicas, né? Se possível, coloca uma musiquinha aí, tem tanta música legal, né? De São João, Pula Fogueira, enfim, musiquinhas aí animadas, infantis, né? Própria para as crianças mesmo, e características, né, da festa junina. Se possível, né? Conversem com eles sobre tudo isso, sobre as características, sobre as bandeirinhas, ó, a bandeirinha tem que ter bandeirinha, não é verdade? Fala de festa junina, tem que ter bandeirinha. Tem que ter a tal roupa caipira, ou uma roupa xadrez, um vestidinho cheio de renda, cheio de perequetê, um chapéu de palha, trancinha, pintinha, enfim, são várias características voltadas para as festividades juninas. E o que a gente vai fazer de arte então, professora? Nessa primeira aula, nós vamos conhecer também alguns artistas famosos, alguns brasileiros e outros não, viu? Muitos não são brasileiros, que retrataram essa festividade junina, como eu disse, é a segunda maior festa do Brasil, através de suas pinturas, né? São obras de arte que retratam as festividades juninas. Então, já deixo logo aqui, vamos dar uma assistida? Vamos ver como é que é? Tem umas bem legais. Aproveitem para dar uma olhadinha. Esta é a obra Festa de São João com Guirlanda, de Anita Malfatti. Esta se chama São João, de Di Cavalcante. Esta é a grande fachada festiva de Alfredo Volpi. E na aula de artes, então, dessa semana, nós vamos fazer uma fogueira. Isso mesmo, uma fogueirinha aí diferente, hein? Para fazer a nossa fogueira, a gente vai precisar de graveto de árvore, ó. Peguei alguns gravetinhos aqui, já até cortei, já quebrei, né, alguns. Se for o caso, já passa na mão da criança aí, do aluno. Quebra com ele, tá? Ele vai ouvir o barulhinho, deixa ele sentir, aproveita esse momento aí para estimular as percepções sensoriais do aluno, tá? E nós vamos usar também as tintas nas cores amarelo e vermelho para fazer a fogueirinha, tá? Nós vamos usar as mãos, não quero ver ninguém com pincel, hein? Ai, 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 vamos estimular o tátil, ó, a percepção tátil das crianças. Se não quiser usar as mãos inteiras, eu vou ensinar também a usar somente o dedinho, tá? Segura o dedinho da criança e faz, tá certo? Coloca uma musiquinha de preferência aí, a Pula Fogueira. Pula fogueira, ia, ia.
Pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Lembra? Tenho certeza que sim, né? E vamos fazer então o desenho aí. Desenho não, né? A nossa ilustração, a nossa obra de arte, a nossa produção artística, tá certo? Bom, vocês vão precisar de cola também, tá? Para poder colar o gravetinho. Cola comum, cola branca funciona. Vamos lá? Já quebrei aqui então meus gravetinhos, ó, alguns pedacinhos. Eu vou já colar. Se for o caso, você pode começar com a pintura primeiro e colar depois, tá? Ó, de preferência, gravetinhos retos, tá? Retos assim, ó, para poder colar melhor. Só fazer vários risquinhos. Aqui é com você, mãe, pai, responsável, tá? Se for o caso, pega o dedinho da criança, filho, vamos colar? Deixa, ó, ajuda ele a apertar, tá certo? Apertar o gravetinho. Vamos colar os gravetinhos aqui para formar uma fogueira. Vou passar mais cola. Como é madeira, ele adere bem nessa cola. Ó. Tem que deixar secar, né? Mas, olhem só, vai ficar assim, né? Pode colar mais, fiquem à vontade aí, tá? Lembrando que o aluno, ó, com o dedinho, tá certo? E eu vou ensinar para vocês, então, 2 jeitos de fazer a fogueirinha. A primeira delas, vocês podem pintar a mão inteira do aluno e carimbar. Primeiro na cor vermelha, depois na cor amarelo ou vice-versa, não faz diferença. Lembra que vermelho com amarelo nós vamos fazer o laranja, né? Então não tem problema, tá? Usem a mão sujinha mesmo de vermelho, pinta o amarelo depois que vai ficar um laranjado, meio mesclado, meio amarelo, meio vermelho. Não tem problema, vai ficar super legal. Ou usar os dedinhos. Eu vou mostrar aqui então os dedinhos, até porque a mão, tenho certeza que todo mundo consegue, né? Basta segurar os dedinhos, então a mãozinha da criança, ó, molha o dedinho na tinta e faz, ó, risca, tá vendo? Ó, puxa de baixo para cima, no vermelho, faz uma fogueira bonita, pode ser alta, ó, é só puxando, tá vendo? Lembra de ter sempre um paninho por perto para evitar que a criança passe a mão na roupa e suja, mas também o ideal, lembrando que a vestimenta adequada, né? Ó, já passei aqui então o vermelho. Vamos passar agora o amarelo. Não precisa esperar secar, porque a ideia é que fique meio laranja mesmo. Ó, passa por cima. Fazer as labaredas bem altas, ó. Ah, eu acho que já tá bom. Vamos ver? Olha então como ficou minha fogueirinha. Vocês podem aproveitar e incrementar aqui, colocar algumas bandeirinhas, que pode ser feito através de colagem, assim o aluno ajuda, né? Colocando a mãozinha para colar, passando a cola. Fiquem à vontade aí para explorar a criatividade de vocês também. Coloquem uma musiquinha de fundo e entrem no clima aí da festa junina. Tá certo? Conto com a parceria de vocês, mães, pais e responsáveis. Tira uma fotinha com o aluno, tá? De preferência, se o aluno puder estar trajado assim, ó, no traje adequado de festa junina, mais legal ainda, tá certo? Compartilhe conosco, conto com o apoio de vocês. Qualquer dúvida, estou à disposição mais uma vez, tá certo? Abraço, tchau, tchau, até a próxima aula!